Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom CENTRAL para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. É, pessoas, parece que é um ótimo momento para ser fã de PlayStation, porque estamos tendo diversos vazamentos logo um pouco antes da E3, e olha, eles estão indicando diversas informações sobre alguns dos exclusivos mais esperados da geração, cara. E talvez até da próxima geração, não é mesmo? Portanto, galera, quem fala com vocês é o Lion da Central, e agora eu e o Wise, a gente vai passar para vocês as informações de diversos vazamentos que estão rolando agora, que incluem novidades sobre The Last of Us 2, Death Stranding e até um novo State of Play. Portanto, não se esqueçam de se inscrever e clicar no sininho de notificações para acompanhar os próximos vídeos da Central e, é claro, ficar de olho na nossa cobertura completa da E3 2019, que a gente vai fazer com tradução simultânea de todas as conferências aqui no canal, beleza? Mas enfim, cara, a galera tipo tá ficando louca com esses vazamentos, né, galera do PlayStation, porque eles estão tipo indo à loucura nos comentários e não param de falar disso em diversos fóruns, né? Não, eu vou te falar que até eu, que tô com o PlayStation aqui há uma semana... Até eu tô ansioso agora, mano. Tipo, eu tenho uma lista de jogos pra jogar, que eu tô no Days Gone agora, depois eu vou pro God of War, depois Spider-Man. Essa foi minha lista até agora. Sim. Só que, mano, se concretizar os vazamentos que tá rolando, eu vou ter que puxar The Last of Us pra frente, tá ligado? Pra jogar. Então, mano, o negócio tá tenso, velho. Ó, galera, muitas informações muito, mas muito boas. Se acontecer, vai ser louco. Então, ó, lembrando, tudo que a gente vai passar hoje aqui é rumor, basicamente, pelo menos desses dois primeiros aspectos, que seriam o The Last of Us 2 vai ganhar um trailer e data de lançamento amanhã, cara, sem zoeira. Esse vazamento aconteceu por dois sites espanhóis, o site espanhol Game Reactor e o site espanhol Legion de Jugadores. Eles disseram que o jogo vai ganhar um trailer totalmente inédito nos próximos dias e com uma informação que todo mundo tá ansioso, né? Que é, claro, a data de lançamento do The Last of Us 2. De acordo com o website Legion de Jugadores, eles dizem que, abre aspas, podemos confirmar, graças a uma fonte muito confiável da empresa, declarações que coincidem que a Sony vai realizar um State of Play na próxima quinta-feira, dia 30 de maio, e esta apresentação terá um claro protagonista, The Last of Us 2, que mostrará novo conteúdo, jogabilidade e história, além de anunciar a data de lançamento para novembro deste ano. Meu amigo... Olha só, galera, lembrando, tudo isso aqui é um rumor, né, são vazamentos, até a Sony confirmou alguma coisa, nada que é oficial, mas... Ah, se a gente postar esse vídeo aqui, né, a gente posta sempre o quê, Lion? Perto do meio-dia. Provavelmente a Sony, hoje, quando, no dia que sair esse vídeo, já possa anunciar o State of Play amanhã, tá ligado? Sim. Então, tudo é possível. Sim, e lembrando, isso daqui é um website que a gente já viu notícias deles anteriormente e eles deixam bem claro que são observações de fontes confiáveis deles. Eles falam que eles também não podem garantir a veracidade das informações, porque às vezes pode rolar alguma mutação, né, por causa dos vazamentos, mas... De acordo com esse site que, né, já tem uma fanbase, já tem algum certo tempo de trabalho, a fonte confiável deles diz que a gente vai ter um novo trailer do The Last of Us com data que seria para novembro, cara. Ou seja, a gente pode estar esperando, né, ainda pouco menos de 5 meses, mais ou menos, para a gente já ter o lançamento do game. Então, cara, imagina a hype, imagina como tá a galera agora louca debatendo sobre isso. Porque a galera no fórum tá louca agora falando sobre, né, o possível lançamento de The Last of Us 2 ainda em novembro. E fica a questão, será que tipo isso seria um fato ou seria tipo uma loucura imaginar que o jogo já vai lançar em novembro? Ah, eu não acho uma loucura, porque assim, já tá rolando vazamentos há muito tempo que o jogo sairia esse ano. E já tivemos vários anúncios da própria Sony dizendo que eles já filmaram todo o game. Eles estavam até postaram uma foto no Twitter mostrando que eles tinham terminado o jogo, tinham gravado a última cena e tal. Eles já fizeram todas as cutscenes, então tipo, o jogo tá ali, mano, tá quase. Tá muito próximo de ser terminado, entendeu? Então é possível que saia esse ano mesmo. E outra... Já que esse anúncio viria no State of Play, eu acho que esse State of Play já começa com um pouco mais de hype do que os outros, né? Porque a gente teve dois que foi bem fraco. Eu não digo bem fraco, eu digo que foi um fracasso mesmo. Foi um fracasso. Uma decepção, né?
Apesar de no último eles terem mostrado ali um multiplataforma, que é o Final Fantasy VII Remake, que todo mundo tava querendo, mas assim, não é exclusivo, é um multiplataforma. Só que agora com The Last of Us Part 2, que é um jogo exclusivo e que é um dos jogos mais aguardados da geração, aí já é outros 500, velho. Eu acho que se a Sony fizer um State of Play só com The Last of Us Part 2, eles não precisam de mais nada. Exato, né? Bizarro, não precisa de realmente mais nada. É o que a galera quer, tá ligado? Exatamente. Só que é engraçado que toda vez que a Sony vai fazer um State of Play, ela deixa isso anunciado um, dois, três dias antes de que vai rolar um State of Play, tal dia, tal horário, pra galera já sintonizar na live e já acompanhar ao vivo, né? A pequena, digamos assim, pequena conferência Direct, né? Estilo Nintendo Direct que a Sony tá copiando. E agora ela tá calada. E agora ela tá calada, velho. Tipo, de acordo com esse vazamento, vai rolar amanhã um State of Play que vai mostrar o The Last of Us 2. E, cara, isso foi totalmente contra a proposta da Sony nas últimas duas State teoria. Of Play, né? Pois não. Eu tenho uma teoria, que seria o seguinte. Ela não anunciou ainda, porque ela vai deixar pra anunciar amanhã o State of Play. Porque se ela anunciasse alguns dias antes, poderia melar o anúncio do Death Stranding que tá rolando agora. Porque, já falando pra vocês, galera, que o Kojima lançou um teaser dizendo que hoje, dia 29, a gente vai ter novidades de Death Stranding. Só que assim, a gente não sabe se é trailer, a gente não sabe se é data, a gente não sabe nada, se é gameplay. Então assim, tem várias teorias rolando em volta, a gente vai falar agora com vocês nossas... O que estão falando e também o que a gente acha. Mas falando ainda do The Last of Us e da State of Play, eu acho que eles não anunciaram pra não melar o Death Stranding. Porque senão a galera ia achar que o Death Stranding ia estar na State of Play, entendeu? Porque o que tá acontecendo é que desde ontem houve uma mudança, né, de conteúdo no Twitch da PlayStation, que agora, se você abrir o Twitch da PlayStation, a gente vê uma imagem de uma água escura, parece petróleo, e várias mãos tocando nesse petróleo, que são uma clara referência ao conteúdo de Death Stranding. Então tá rolando uma live de Death Stranding que diz: o amanhã está em suas mãos. E isso é claramente um teaser, né? Algum tipo de maneira de fazer marketing para falar que hoje, no dia 29, quarta-feira, a gente vai ter um teaser, né? Alguma divulgação planejada de Death Stranding. A galera tá falando que provavelmente a gente vai ver um novo trailer, alguma gameplay e talvez uma data de lançamento do novo título do Kojima. Então assim, a galera tá louca, porque se você entra agora na Twitch, o vídeo já tem mais de 20, a live já tem mais de 22 milhões de acessos e 12 mil pessoas estão simultaneamente agora assistindo essas mãos. Então assim, a galera tá louca, mano. Tá todo mundo comentando simultaneamente, tem um monte de teoria já, um monte de fóruns. E assim, desde a última segunda-feira, o Death Stranding tá lançando vários teasers. Eles lançaram um teaser chamado Cria Corda e um outro chamado Ajude-nos a Reconectar. Então, parece que eles estão tentando fazer um novo tipo de teaser, no caso, ao vivo, né? Utilizando o Twitch da PlayStation. E, cara, não dá pra negar que tá movimentando as pessoas. A questão seria, é meio bizarro pensar que hoje a gente teria uma grande revelação de Death Stranding e amanhã ter outra revelação de The Last of Us 2, sendo que seria no State of Play e, tipo, por que não tacar o Death Stranding no State of Play junto com o The Last of Us, né? Fica meio estranho, né? Fica meio fora de sentido quando você para pra analisar. Sim, mas tem mais coisa sobre o Death Stranding que tu não falou, Léo. Que os fãs, eles estão loucos também pelo teaser e pela mensagem que ele passa. Porque se você for na Twitch e ver o título, tá dizendo Death Stranding, o amanhã está nas suas mãos. E a galera tá teorizando essa frase, Léo, dizendo que amanhã o jogo estaria nas nossas mãos, entendeu? Literalmente, então, né? Então pensa o seguinte, a galera tá achando que, na pior das hipóteses, vai ser um trailer, um teaser, uma gameplay, só que a gente já teve várias. Só que a galera também tá teorizando que pode ser uma demo, que nem o Kojima fez com o Silent Hill, PT. Então você tem uma demo ali pra jogar o Death Stranding amanhã. Que essa seria a grande novidade. O amanhã está nas suas mãos. Nossa. E tem gente indo além. Tem gente indo além. Dizendo que o jogo lança amanhã. aí eu já acho um pouco complicado. Aí já é demais, galera. Aí já é demais. A demo eu acredito. Porque, cara, faz muito sentido. O amanhã está nas suas mãos. O teaser, o vídeo tá tipo um monte de mão assim no petróleo. E dá pra ver as imagens atrás, sabe? Faz sentido.
pô, isso seria do caralho, né? Porque considerando que o Kojima já fez essa demo incrível do PT com o Silent Hills, faria sentido ele lançar uma demo do Death Stranding agora. Agora, essa questão de data de lançamento, já ser pra, tipo, amanhã já vai lançar o game, eu acho que não vai rolar, por quê? Tivemos mais vazamentos de Death Stranding, no caso, na PSN. É, um usuário no Twitter já postou imagem que, se você entrar na PlayStation Store, você pode já fazer a pré-compra de Death Stranding. A imagem não mostra a data de lançamento, mas já te permite comprar, dá uma descrição do jogo, inclusive mostra itens que você vai poder ganhar fazendo a pré-compra. A descrição diz que Sam Bridges deve ser corajoso em um mundo transformado pelo Death Stranding. Carregando o que restou do futuro em suas mãos, ele embarca em uma jornada para reunir o mundo que está fragmentado. E aí a gente tem um monte de bônus de pre-orders, que vai incluir um óculos de sol Sam de ouro, vai incluir um armor de ouro, também outro item de game, um boné de ouro e um esqueleto de velocidade de ouro. What the fuck? São todos itens que vão ser disponibilizados para você por meio da progressão da história. Ou seja, você ganha esses itens, mas você tem que progredir na história de Death Stranding para liberar eles durante a sua jogatina. Só quero deixar registrado aqui o comentário que você leu a sinopse ali e mesmo assim eu não entendi do que se trata o jogo. Mas ok. Eu não sei se é um jogo stealth, se é um jogo de terror, né? Ainda não sei nada. A gente só sabe um pouco da história agora, né, cara? Mas o jogo ainda é um mistério para todo mundo, né? Sim, mas cara, isso aqui prova que basicamente o jogo vai ter data logo, mano. Não é possível. Se vazou isso aqui agora... Sério, cara, eu adoro a época da E3, porque vaza tudo, velho. Uma delícia, velho. É com certeza uma das melhores épocas do ano, cara. Vaza tudo, a gente tem um monte de informações, a gente fica hypado. E, cara, é o que você falou. Esse vazamento de Death Stranding deixa claro que hoje a gente vai ter mais informações do game, vai ter provavelmente um trailer, e obrigatoriamente a gente vai ter uma data de lançamento. Por quê? Porque já vai disponibilizar a pré-compra agora, né? Devido a esse vazamento da PSN. Ou seja, cara, eu tô, tipo, muito ansioso pra mais informações, inclusive do The Last of Us 2, porque, sei lá, tá tudo alinhado realmente pra Sony ir lá e começar a lançar um monte de teaser um atrás do outro. Talvez, eu acho que esse State of Play não role, eu vou dar um chute básico meu, beleza? Eu acho que a gente vai ter hoje Death Stranding, amanhã a gente possa ter um The Last of Us Parte 2, e depois a gente possa ter mais informações sobre, não sei, Ghost of Tsushima, não sei, parece que a Sony não tá, sei lá... Se isso acontecer, eu acho que a gente não vai ter um State of Play com todos esses jogos. Eu acho que a gente teria, cada dia da semana, a gente tá tendo um teaser forte de algum exclusivo da Sony. Não sei, né? Tudo chute, agora a gente tá só tendo ideias. Mas, pelo menos a gente já tem certeza que Death Stranding vai ter data de lançamento amanhã. E os rumores de The Last of Us 2 estão muito, muito fortes. Então, assim, é um ótimo dia pra ser fã de PlayStation, né, cara? Pois é, mano. Olha, eu já não vou cravar tanto assim como tu disse aí, porque assim, esse vazamento do The Last of Us parece que é muito forte, mas eu vou esperar acontecer, porque a Sony não falou nada ainda, né? Mas o do Death Stranding eu também tô acreditando, mano. É muito difícil não rolar pelo menos uma datinha, né? Sim, pelo amor de Deus, vazou na PSN, pelo menos dá uma margem. Sei lá, início de 2019, quer dizer, 2019 é agora, início de 2020, final de 2020, pelo menos dá um prazo, entendeu? Já é muito bom, né? Exato. Então, o que você acha desses vazamentos? Você acha que são concretos? Você acha que a gente vai ter mais informações de The Last of Us 2 e um State of Play amanhã? Ou vai ser só Death Stranding mesmo que a gente vai ter hoje? Deixa sua opinião nos comentários e bora debater sobre esses vazamentos do PlayStation, beleza? Não se esqueça novamente de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde os nossos próximos uploads, inclusive a nossa cobertura completa da E3 aqui no canal. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!